Nossa, você ali deu um cachorrado, hein? Quando aí eu faço ali, eu vou me cachorrado, eu vou até a sata. Vai lá com o nome dele, ele sabe tudo aquilo que tem aqui. Será? Para o Ani, será que... Vai lá, quando dá a rosaria, eu tive a rosaria, mas vai sacar a rosaria da cara, o isso. Não há a brasa cá com o Monívia. Tá com o lado do Mareca Honda. Não dá chance. Tá com o na machine de Xalanda. Dá a bala pande. Tá valeu. Até no Mancri de Valá com o Sato no Sertiri. Tá valeu. Tudo era só de estar tudo aqui, viu, lá. Andando de marote, vai virar uma idade. Vai virar um ataque. Enxerite, filho de Deus.